Justiça. O movimento que há de vir este ano nas eleições há de ser pior que o tsunami. Por isso, nem vale a pena experimentar desta vez querer roubar o voto do povo. Da outra vez que nós marchamos, conseguiram, porque o meu chefe estava com eles. Agora, o chefe sou eu! Cegamente em quem só sabe nos mentir. E mesmo ainda assim nos esquecemos de tudo e continuamos a aplaudir. A culpa é do povo, a culpa nunca foi do Estado. O país nunca tem dinheiro, mas deram lex aos deputados. Ficou-me isso engraçado. Depois de tudo isso o povo continua calado. A miséria extrema enquanto a fome é que nos mata. Os que nos enganam até hoje andam com fato e gravata e com carros de milhões. E só se preocupam com o povo quando chega as eleições. E só se preocupam com o povo quando chega as eleições. Já há muito tempo ouvi dizer que o poder é do povo. Qual é povo? Esse que só sabe acordar e votar de novo. Como é que a culpa não é tua se você é que vota? E vem nas redes sociais, acho que houve batota. Como é que houve batota se você pintou teu dedo? Reclama de tudo, mas pra enfrentar vive com medo. Esse povo só volta e não sabe o seu valor. Por causa da fome estão a comer nos contentores. Hoje o cota do governo está a concordar com...